A Secretaria de Comunicação do Superior Tribunal de Justiça conquistou o primeiro lugar em duas categorias no Prêmio Nacional de Comunicação e Justiça 2022. As premiações foram na categoria Mídia Audiovisual, com a série Último Recurso, e na categoria Artigo Acadêmico, com artigo científico baseado em case de gestão de crises. O anúncio foi feito durante o 16º Congresso Brasileiro de Assessores de Comunicação do Sistema de Justiça, Combrascom, realizado entre os dias 3 e 5 de agosto, na cidade do Rio de Janeiro, por iniciativa do Fórum Nacional de Comunicação e Justiça. O vencedor Último Recurso é uma série documental produzida pela Coordenadoria de TV e Rádio da Secretaria de Comunicação do STJ, com decisões protagonistas na vida de pessoas que procuraram o Poder Judiciário para terem direitos garantidos. É neste cenário que conhecemos o caminho processual de ações que chegaram ao Tribunal da Cidadania. Já o artigo científico baseado em case de gestão de crises foi uma iniciativa para mostrar como se deu a gestão de informações após o ataque hacker sofrido pelo Tribunal em 2020. Além das categorias vencedoras, o STJ também foi indicado nas categorias Vídeo Institucional com o projeto Institucionais STJ na Agenda 2030 e Mídia Social com o projeto Sacadas Engenhosas. Devo, não nego, os últimos serão os últimos e Esqueceram de Mim são exemplos de posts divulgados no projeto.